Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Hello. Ai, que bom. É minha. Acho que está sem gasolina. Olá. Olá. Que bom! Ai, que já me tiraste o chapéu, tu! Bom dia, diretamente da Madre d'Água, estou aqui com o Deus! Olá! Vamos agora buscar Zé Mourinho, que é o nosso cavalinho preferido, quer dizer, é o teu preferido, dos de escola, não os de... Ah, yes. Não, não os de competição, né? Gosto mais dele do que o Ezar, pessoalmente. Eu também gosto mais do Ezar. Ah, eu não, gosto mais deste. Sim, eu gosto mais do Ezar, gosto mais do Zé. Tipo mais pimenta. Pronto, vim buscá-lo, estava entusiasmada, nem só para isto. Isto é Madre d'Água, isto é super bonito, eu depois vou-vos mostrar melhor. Mas isto é um hotel que tem vinhas, provas de vinho, tem passeios a cavalo, tem muita coisa. Vou aqui buscar. Agora a Ozoda está fixe. Quem? A Ozoda está fixe. Está? Estão todos com o pelo comprido, não estou habituada a ver, né? Eu comecei a montar no verão. É, yeah, habituada a estes avós desfiados. Ele já sabe, é o único que não vai-se embora. Ei, amor, como estás? Como estás? Pelo comprido, por causa do inverno. Temos aqui os outros também, daquele lado. Vai o Zé. Trazer o Zé. Não é, amor? Vamos montar, me divertir um bocadinho. O Jack já está reformado. E já estás reformado, Jackie. Diz olá, Nuno. Olá. Para o vlog. Olá. Nobre. Isto é um nobre. É o nosso cãozinho que está sempre aqui no picadeiro. Aliás, estão aqui muito, minha mãe. Olha. Tão bom. O Zé já está quase. Vamos montar. Vai, continua. Segura na gaveta. Mais calminho para desfrutar, ainda para mais. Isto, temos a vista para a serra, está um dia lindo, com um imenso sol, a vista aqui é linda. Portanto, eu e as meninas viemos dar um passeiozinho. Já estou por casa, da equitação, foi maravilhoso. Tivemos agora a almoçar indiano, como o pai fez. E agora, eu disse à minha mãe que eu queria uma sobremesa e ela disse, vai à árvore. Vamos à árvore apanhar. Vamos à árvore apanhar. Estamos a apanhar azeitona. E eles estão na apanha da azeitona. É verdade. Enquanto eles vão continuar na apanha da azeitona, eu vou editar o vlog de hoje e depois vou outra vez para os cavalos. Vamos lá ver as tangerinas. Tangerinas. Olha aqui. Temos aqui galinhas, vou-vos mostrar aqui as galinhas, aqui as nossas galinhas. Temos aqui as tangerininhas, que ainda estão pequeninas. Ah, mas já estão boas para comer. Já? Até isto são caseiras, não estão estufas, são as melhores. As da estufa são aquelas que crescem muito rápido. Pois.
novamente à Madre d'Água. São 4 da tarde, o sol já está a começar a pôr. Meu Deus, agora ir andar a cavalo com o sol a pôr-se. Nunca fiz isso, portanto estou entusiasmada. Quer dizer, não sei se vou ter a oportunidade ou não de ir montar, mas eu trouxe, estou vestida para o caso, trouxe as minhas meias, trouxe as minhas botas aqui no saco, portanto sei que os meninos estão no picadeiro de fora, que eu passei por eles, acho que não está a dar uma aula. Vamos lá. Já estou em casa, e o bebê já estou em casa, estou a editar, tenho aqui a árvore natal linda que a minha mãe fez, a minha mãe está a fazer o jantar ali, o meu pai está aqui para mim a ver uma televisão, enquanto eu edito. Rosie, queres? Dá a pata. Dá a pata. Dá a pata, Rosie. Dá a pata. Linda, toma. Que bom! Bem, nós estamos agora a comer pipocas, os meus pais estão ali e vamos agora ver um filme. E mostrei o pai e os boxers dele, mas pronto, não tem mal. É o dia seguinte e eu acabei por não dizer adeus, já despedi-me do vlog. Também isto é uma coisa que acontece com alguma regularidade, não é? Uma pessoa chega à noite, quer descansar, depois acaba por não dizer um adeus. E sim, como assim, eu estou de rosa. Isto é de uma marca portuguesa, que é da Kaua. Muito bonito. E tem umas ombreiras. Só que eu ainda estou a pensar, será que eu gosto das ombreiras? Eu acho que é muito puffy. Não sei, não estou a amar. Mas pronto, olha, espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Eu sei que muita gente não adora a minha vida no que toca à equitação, mas eu adoro, portanto, é dos meus maiores gostos e é uma paixão gigante que eu tenho, portanto, eu vou continuar com certeza de partilhar por aqui, pelas minhas redes sociais, por tudo. Já agora, se vocês não me seguem no Instagram, vão-me lá seguir também, porque eu tenho feito imensos reels bonitos, fotografias também muito engraçadas e nós vamos ter uma semana em que vão ser reels todos os dias. Portanto, eu aproveitava para ir dar uma vista de alta aos Reels. Não se esqueçam de subscrever ao canal, de colocar um gosto. É gratuito, não custa nada. Partilhem o vídeo com os vossos amigos. Vejam os vlogs todos. Gosto muito de vocês e vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!